Todos os IDs secretos de Mandak cria aqui no Brookenhaven. Galera, esses IDs que eu vou mostrar pra vocês são muito secretos. E é sério, essa skin tá sensacional. Vocês não vão se arrepender. Mas antes de tudo, é muito importante que você deixe aquele seu super like e se inscreva no canal pra ajudar o Brão a bater a meta de 50 mil inscritos. Cara, essa skin de Mandrake que eu vou trazer pra vocês é 100% atualizada, então preste muita atenção em todo esse ID que eu vou mostrar pra vocês, que está muito legal. Então eu já vou subir aqui no Morro dos Mandrake, como vocês podem ver, tá um dia bem lindo aqui no Brookenhaven. Eu vou estar pegando a minha mansãozinha que fica bem aqui, cara. Essa mansão aqui é muito legal mesmo, doido. Ó, vou estar escolhendo essa... acho que essa aqui, cara, ó. Essa primeira aqui mesmo, porque é bem padrão ela, né? Então vamos esperar carregar, galera. Enquanto carrega, eu desafio vocês a comentar o seu nome aqui embaixo para você fazer participação do meu próximo vídeo. É isso mesmo. Quem comentar o nome aí, eu vou estar escolhendo para fazer participação do meu próximo vídeo junto com o Brão. Então, vamos estar entrando aqui na nossa mansão e tá começando a virar o nosso personagem Mandrake. Cara, essa skin de Mandrake cria vai ficar muito legal, vai combinar bastante. E vocês vão ver que vocês não vão se arrepender, doido. Vamos subir aqui pra cima, cara, ó. E tá virando aqui na nossa varanda. Deixa eu subir aqui em cima do nosso telhadinho. Olhar pra lá e tá virando aqui em cima, doido. Porque vai ficar bem legal. Vou virar pra cá, ó, vai ficar mais legal ainda. Então, galera, vamos lá. Pra começar, a gente tem que tirar todos os itens que a gente estiver usando. Eu só tô usando o cabelo e mochila nessa skin aqui. Então você vai tirar seu cabelo e sua mochila, certo, doido? Feito isso, você vai ter que tirar a sua face também, porque a gente vai colocar outra face, beleza? Tirando a face desse jeito, cara, a gente vai ter que vir aqui agora nos ID e tá colocando o nosso primeiro ID, que é o 1480985393, galera. Basicamente essa face aqui super irada. Vocês vão ver que essa face vai combinar com todos os ID que eu vou colocar para vocês, beleza? Agora o nosso segundo ID, galera, é o 1487127001. É esse raio do lado direito, galera. Esse raio aqui tá muito legal. Agora, para fazer o parzinho desse raio, a gente vai colocar esse outro ID, que é o 1487128305. É o raio do lado esquerdo. Olha só como tá ficando super legal a nossa skin, cara. Agora, o próximo passo, galera, a gente vai vir aqui nos ID e tá colocando o próximo ID. É isso mesmo. Esse outro ID aqui é muito importante que você coloque, então preste bastante atenção aí, doido, que o próximo ID é o 1073011839. Basicamente, esse cinturão aqui, galera, vai ficar bem legal, porque a gente vai colocar uns acessórios neles, então você não pode esquecer dele, beleza, doido? Agora, galera, vamos pra parte da camisa, cara. Essa camisa aqui, eu acho que vai combinar com o nosso personagem muito. E eu nunca vi ninguém usando essa camisa. Então, essa camisa aqui é extremamente atualizada. Então, vamos lá colocar o ID, que é o 61194834 75. Basicamente, essa é a camisa do Relâmpago McQueen, cara. Olha só. E, tipo, ela só tá escrito Relâmpago McQueen, mas não tem nenhuma foto do carro, cara. Só tem o número dele e vai ficar muito legal mesmo, cara. Essa camisa aqui ficou perfeita aqui no Brookenhaven. E agora, pra combinar com a camisa, a gente vai colocar uma bermuda de Mandrake, que é o ID 968992502727. Basicamente, cara, esse shorts aqui da Lacoste, olha só como o ID tá ficando super legal, doido. E tá ficando escuro aqui, cara. Se a gente ficar aqui fora, não vai dar pra ver a skin direito. Então, vamos entrar aqui pra nossa casa, ó. Deixa eu descendo lá pro porãozinho, porque o porão é bem claro, cara. Então, vamos descer aqui, ó. Ou pode ser aqui na sala mesmo, ó. Vamos encostar aqui e tá virando aqui mesmo, doido, ó. Então, vamos lá colocar o nosso próximo ID. Na verdade, o próximo item que a gente vai colocar não é ID. O próximo item, a gente vai vir aqui em acessórios e tá pesquisando por Aura Halo. Desse mesmo jeitinho aqui, ó. E vai estar colocando essa segunda opção aqui. Cadê? Ah, tá carregando aí. Pera, essa terceira opção aqui, galera, ó. Agora carregou tudo, a gente vai colocar essa branca aqui, beleza? Feito isso, a gente vai voltar lá nos ID, cara. Vamos voltar aqui nos ID. E tá colocando esse outro ID, que esse ID aqui vai ficar bem legal também. Que é o ID 1210813150. Cara, basicamente é essa touca vermelha. Olha só como o nosso personagem tá ficando muito irado, cara. Agora a gente vai voltar aqui nos acessórios, beleza? Voltando nos acessórios, cara, a gente vai pesquisar por
tinta black, desse mesmo jeito que tá aqui. Aqui você pode escolher qualquer tinta do seu gosto. Na minha opinião, a melhor tinta para usar com esse personagem é essa segunda tinta aqui, cara. Apenas ela. Olha só como fica bem divertido. Feito isso, a gente já pode, galera, voltar aqui nos ID, certo? Voltando aqui nos ID, a gente vai colocar o ID 16, 86, 15, 93... 468. Basicamente é esses brinca aqui, ó, que fica aqui do lado, ó. Olha como dá um charme extra pro nosso personagem, cara. Você não vai se arrepender de estar colocando esse brinco, certo? Feito isso, galera, a gente vai vir aqui pro nosso penúltimo ID, que é o ID, peraí, cara, deixa eu vir aqui, doido, ajeitar a câmera. Pronto, que é o ID 16020499908. Cara, olha só essa mochila da Supreme. Como combinou com o nosso personagem, doido. É sério, essa mochila aqui ficou muito, muito, muito irada mesmo, doido. Nosso personagem tá ficando muito lindo aqui no Brookenhaven, muito chamativo, cara. Olha isso. Que Mandrake cria super legal, cara. Super legal mesmo. Você vai ficar bonitão se você fazer a skin do mesmo jeito que eu tô mostrando aqui, certo? Então, preste bastante atenção. Agora, galera, o acessório pra gente colocar no cinturão é bem importante também. Vamos vir aqui, ó. E tá colocando esse ID aqui, que é o 17, 24, 19, 26, 751. Cara, olha só essa arma que fica aqui na nossa cintura, cara. É sério, essa pistolinha aqui de água ficou bem legal, cara. Olha isso. O nosso personagem tá bem divertido. Que é isso aqui? Ah, tem luz na piscina, doido. Nossa, eu nem sabia, cara. É, galera, basicamente, é esses ID aqui apenas. É poucos ID e a skin ficou muito, muito divertida mesmo. Mas pera aí, doido, não sai desse vídeo ainda. Por quê? Eu vou fazer um sorteio pra vocês de um pack de mansão aqui no Brookenhaven. É isso mesmo, eu vou estar sorteando uma mansão pra algum inscrito meu. Então acompanha esse vídeo até o final, que eu vou deixar uma palavrinha chave pra vocês comentar. E vocês comentando ela, você já vai participar desse sorteio da mansão totalmente grátis que eu vou dar pra vocês, certo? E olha isso, cara, olha esse personagem aqui, como ficou super irado, doido. Eu queria que tivesse de dia pra vocês verem melhor, mas nem precisa, né, cara? Olha isso. Esse personagem aqui ficou muito, muito, muito irado mesmo. Esse é um Mandrake cria aqui no Brookenhaven. Espero que vocês tenham gostado, galera. E se você gostou, manda pra um amigo seu, porque ele também vai amar essa skin, cara. Isso eu te garanto. E, galera, eu vou fazer um desafio pra vocês. Existe um parkour aqui em cima da prefeitura que poucas pessoas aqui no Brookenhaven conseguem fazer. E eu sou uma delas, cara. Ó, a gente vai ter que vir aqui, subir aqui em cima, beleza? Essa é a parte mais fácil. Agora, cara, a gente vai ter que pular aqui nessa lajezinha que tem aqui embaixo, tá vendo? Então a gente já tem que vir correndo aqui assim, galera. 3, 2, 1, pula e vira pra cá, beleza? Essa parte aqui também é fácil. Agora a parte mais difícil, cara, é você subir aqui pra cima, cara. Eu quero ver se você vai conseguir subir aqui pra cima. Nem eu consigo subir às vezes, porque é muito, muito difícil mesmo. Então vamos tentar em 3, 2, 1 e pula e sobe. Uhul, consegui, cara. Nossa, é muito difícil subir aqui. Se você conseguir subir aqui fazendo esse parkour, comenta aí nos comentários que eu vou responder todos vocês, cara. Eu desafio todos vocês a tentar fazer esse parkour, porque isso aqui é muito difícil. Eu acho que é o pulo mais difícil aqui do Brookenhaven, doido. Você não vai se arrepender, cara, de tentar fazer esse pulo ou mostrar pro seu amigo, porque seu amigo não vai conseguir, eu tenho certeza. É sério, galera, eu tô impressionado com essa skin, olha isso. Voltando ao assunto aqui, esse é o Mandrake cria mais top que eu já vi, viu, doido? Eu vou estar deixando a skin grande aqui para vocês verem também como que fica. Então, pera aí que eu já volto em 2 segundinhos. E pronto, galera. Mas pera aí, cara. Eu esqueci de mostrar para vocês o ID do cabelo aqui, certo? Então, vamos lá para me mostrar o ID para vocês, que é o ID 12432262066, certo? Esse ID aqui é do cabelo preto, vai ficar muito legal. E olha só, como eu falei para vocês, essa skin de Mandrake cria ficou muito, muito top aqui no Brookenhaven. Cara, pode usar ela com toda a certeza do mundo, você vai ficar bonitão e chamar muita atenção aqui no Brookenhaven. E doido, lembra que eu falei pra vocês que eu tava sorteando as mansões de graça? Então, caso você não queira mansão e queira ganhar aquela perna de gelo, é só você comentar gelo aí, porque se você ganhar, eu vou te dar a perna de gelo de vez a mansão, beleza? E eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa aquele seu super like, se inscreva no canal, ative o sininho, porque todo dia eu lanço skin nova de Mandrake aqui no canal, beleza? Mande esse canal aqui pra um amigo seu, esse vídeo aqui também, e eu espero você no próximo vídeo. Um beijo, um abraço do Brão. Fui!